From here have blue eyes. I don't know why. Say something. Why not? Say something. What do you want to say? I don't know. No. Really blue eyes. Hello from Italy. Mi adora. Direto de Itália. This is made in Brazil. Chegou agora dentro de um castelo no coração da Itália, em Milão. Eu não sei que tipo de castelo é esse aqui não, mas é um castelo bem legal, muito grande. She thinks she's funny, but all the time I have bad news for her. She's not funny, like she thinks she is. Yeah, but not so funny here. You know. Yeah, it's a castle. Okay, and? Yeah, a really big castle. You took off the ponytails. Why? It's my head. Oh. Okay, I understand. I can put afterwards. Oh, okay. Why you are so beautiful? You should say. Okay, I want to talk to your mother. What do you want, Sveta? Sveta.
I'm sorry because your name it's really difficult for me. Because I'm from Brazil and my language it's a little bit easier. But anyway, I think you can understand English because your daughter told me you speak good English. You are shy, but you speak good English. Maybe I can try to explain myself. I would like to say thank you. Thank you so much. And now I know you have to think, oh, why he's saying thank you? Because I think the most beautiful Latvian girl is not in Latvia right now. It's here with me. Thank you, because you made a really sweet and nice and beautiful daughter. See you soon. Just recording. Sometimes video is better than pictures. Only sometimes. This is a really nice place. Oops. Oh. You hurt? No. Are you recording now? Ah, a gente estava aí nesse castelão medieval. E é isso aí, agora a gente está. O tour desse ônibus aqui acaba em uma hora e meia. E a gente vai tentar ver se consegue terminar o tour, porque amanhã a gente está indo para Roma, entendeu? Ou Veneza, ou Roma e Veneza, não sei. Dá uma olhada, o sol tá bombando e isso aí, tamo aí. É, demorou. A gente chegando em outro lugar mais interessante, a gente vai fazer outro vídeo, valeu? Agora em Pisa. Not in Milano, in Pisa, you know? A torre. A gente acabou de chegar, só que infelizmente a minha bateria ela não tá muito legal não, ela tá no finzinho. Eu tenho até cartão, mas eu não tenho bateria. A gente vai tentar ir lá em cima agora, vambora. Isso aqui é tradicional, inclusive a gente acabou de tirar aquela foto tradicional que todo turista bobo tira segurando a torre. Mas isso é de lei, todo mundo tem que fazer e demorou então. Vambora, vamos tentar ir lá em cima. Inclusive que cada ano que passa ela fica mais inclinada, então a gente vai tentar chegar lá em cima antes que ela caia de vez. Agora eu só não sei se tem que pagar, mas eu acredito que tem que pagar uns eurozinho para poder ir lá em cima, mas vamos tentar. Vamos tentar. Tinha visto o pessoal ali na fila. Fila significa pagamento, né? Ticket, só na minha cabeça mesmo pensar que eles iam deixar a gente subir na torre 0800. Só que agora a gente tem que saber quanto custa para ir lá em cima. Mas independente de quanto custa, a gente já tá aqui mesmo, né? Então vale a pena. Se é que tá aberto, né? Não tem isso. Se a gente conseguir subir, eu falo com vocês lá em cima. É.
Essa é a vista de cima da torre. Olha que maneiro, pura história. É só uma pena porque minha bateria já, teoricamente, já acabou. Mas eu vou tentar até o último momento. Aí, muita história. E o legal é que você, quando sobe, a sensação que você tem quando você está subindo as escadas é que realmente ela está torta. Você sente o teu corpo inclinado. Chega a assustar até um pouco. Fala aí, em cima da torre de pizza, pura história, brother. Olha isso. Aí, dá pra respirar a história. Muito maneiro. E aquela sensação que o troço vai cair não passa nunca. Ela é literalmente inclinada e você consegue sentir isso a cada 2 minutos. Mas aí, é muito maneiro. História puríssima. A gente está agora em Florença, centro de Florença. Tem um palácio aqui gigantesco, eu não tenho a menor ideia do que palácio é esse, a ignorância é terrível, desculpa aí, geral. Mas dá uma olhada. A parada é muito grande. Ok, eu vou dar um rolê e daqui a pouco a gente se fala. Valeu. Tamo aí, Florença, bombando, walking around, take a walk, conhecendo os lugares. Yeah.